Olá pessoal! Neste vídeo vou mostrar como mover ou remover algum aplicativo na tela inicial. Primeiramente, abra o menu principal. Para isso, aperte o botão que tem o desenho de uma pequena casa. Então a tela inicial irá abrir. Caso o controle que esteja usando seja o clássico, aperte o botão de Smart Hub. Agora, mova para a direita ou esquerda para procurar qual aplicativo que deseja mover ou remover. Com o aplicativo selecionado, aperte para baixo e as duas opções de mover ou remover aparecerão. Clique em mover e veja que agora você pode encaixar o atalho do aplicativo em qualquer lugar da tela inicial. E para remover, aperte para baixo e selecione remover, e então confirme que deseja remover da lista. Pronto! Agora você pode organizar como preferir seus atalhos na tela inicial. Obrigado por assistir nossos vídeos. Veja mais informações sobre a TV e o HD em nosso canal. Até mais!